Significado do nome Pedro. Pedro significa pedra rochedo. Com origem no nome grego Petros, este a partir da palavra Petra, uma tradução do aramaico Cefas, que significa literalmente pedra rochedo. Pedro é um dos nomes próprios mais difundidos no mundo todo e está presente em vários idiomas. Desde a antiguidade é um dos nomes cristãos mais comuns. Em Portugal, apareceu pela primeira vez como Petrus por volta do século IX. Foi introduzido na Inglaterra pelos normandos, sob a forma francesa Piers, que foi rapidamente popularizada. A versão inglesa Peter não apareceu antes do século XIV. O personagem bíblico Pedro foi um dos discípulos mais próximos de Jesus, além de ser também considerado um dos principais pilares da Igreja Católica primitiva. O seu nome originalmente era Simão e foi mudado para Pedro por Jesus, de acordo com os relatos bíblicos. Pelo fato de ter atendido ao pedido de Jesus construindo a primeira igreja, o apóstolo Pedro é considerado o primeiro papa. Pedro acompanhou Jesus até sua crucificação e chegou a negar que o seguia por 3 vezes, até ser preso por ordem de Herodes e ser libertado posteriormente. Morreu em 64 d.C., crucificado de cabeça para baixo, em Roma, na época em que Nero governava. Santos com nome Pedro. Além de São Pedro, o nome é atribuído a aproximadamente 200 santos. Entre eles, destacam-se Pedro Nolasco, São Pedro Tomás, Pedro de Armengol, Pedro, o Aleute, São Pedro de Alcântara, Pedro de Alexandria, Pedro de Betancourt, Pedro de Sebaste. Nomes compostos com Pedro. Nomes compostos com Pedro. Pedro é um dos nomes brasileiros que mais formam nomes compostos. Entre os mais populares estão Pedro Henrique, Pedro Lucas, Pedro Miguel, Pedro Augusto, João Pedro, Pedro Gabriel, Pedro Paulo, Pedro Jorge. Outras combinações: José Pedro, Pedro Davi, Pedro Igor, Pedro Guilherme, Pedro Otávio, Pedro Antônio, entre outros. Origem do nome Pedro. Origem grega.